Denilson Mídia, lá na
parada. Passando ao Gedão, da nota 10, sábado, na área de Macajubal, São Bento, domingo, Cururupu. Aí na outra semana, dia 21, nota 10 do Brasil em Viana, na residência Dona Sônia, ao lado da Águia de Ouro, dia 22, Central. A Fúria do Brasil, dia 21, em Anajatuba. Aí dia 22 já viaja para o Rio de Janeiro para fazer o clima no ritmo dos paredões. Primeira radiola do reggae no Maranhão a viajar ao Rio de Janeiro, presta bem atenção, a viajar ao Rio de Janeiro para tocar em uma praça pública. Porque daqui para lá, para tocar nos clubes, um monte já foi. Agora em praça pública, só a Freedom FM indo para representar o reggae do Maranhão numa quinta-feira. Na sexta tem Crocodilo representando Belém do Pará, o ritmo do Belém do Pará. E no sábado tem a Furacão 2000 representando o funk carioca. A galera vai chegar junto por lá nesse festival. É um festival que tem o nome do Banco do Brasil, o governo federal e o banho de caralho 4 por lá, que vai ser demais, vai ser pipô. E a gente vai estar no meio dessa galera, né? Fazendo sucesso. Não é isso aí, Josimar, né? Tu que sabe melhor do que eu dessa parada. Eu tô por fora, tô mais ou menos. E aí, dia 26, Rio de Janeiro. Tava ligado aqui dentro do sistema. Mas é isso aí, galera. Tá confirmado, dia 26 de setembro. A gente vai pro Rio de Janeiro. Vamos estar em praça pública lá pela primeira vez, uma radiola saindo aqui do Maranhão para representar o reggae maranhense. Com detalhe, a festa é totalmente patrocinada pelo governo federal, com a lei de incentivo à cultura e toda organizada pelo Banco do Brasil. A gente vai estar lá na praça, ao vivo, com a entrada totalmente gratuita para toda a galera. Inclusive, tem um detalhe que a galera não está sabendo, a turma está pensando que a gente já está indo para fazer turnê, não. A nossa turnê é só em novembro, a turnê da nota 10 só em novembro. E outro detalhe que a gente precisava a grana e a gente vai esclarecer isso para a turma, porque a Vida FM não vai tocar a noite toda. Na verdade, vai ser uma apresentação de 2 horas e meia. Então, esses detalhes a gente vai estar apresentando para a galera, porque no Rio de Janeiro, como em todo o Brasil e em outras capitais, tem muitos maranhenses. E quando uma radiola desce para lá, a galera quer curtir a noite toda, quer pirar, quer vibrar. Então, a noite toda vai ser só em novembro. Agora, dia 26 de setembro, serão 2 horas e meia de apresentação da Frida FM, representando o reggae do Maranhão. É isso aí. Jamaica, tu falaste agora um pouco de Anajatuba, Roncador. Vamos estar lá em Roncador, inclusive. Tem aí mais 2 galinhas caipira lá se preparando aí para o Rubinho Pedro. Mas é isso, galera. O clima tá demais, a festa tá linda. E de parabéns a essa massa maravilhosa de São Vicente Ferrer, que atendeu o nosso chamado. Estou aqui curtindo a Frida em um domingo, né, Jamaica? E em breve a gente volta para a gente fazer muito mais. E avisando a turma que dia 1º de novembro vamos estar ao lado da Império Musical, um encontro inédito na área de São Vicente, Cajapió, para a galera curtir o aniversário de Cosme Damião, que vai ser sensacional. Eu não tenho dúvidas que vai ser recorde e mais recorde de público. E daqui a pouquinho eu dou mais o ar da graça. Vamos lá, cadê o Maitego? Isso aí, sucesso total, um abraço ao meu amigo Taba de Bururu, tá na área. Isso aí é parceiro do Jamaica de Lucas Dato, desde o tempo da Império Musical, tá com a gente. E eu boto muita fé nesse cara, apoio total, grande Taba de Bururu, assim como minha amiga Dorinete Ferreira, a galera de Cajapió, que tá na área curtindo o clima com a gente. Só turma boa, vamos lá cima, mais uma, na volta tem a Fúria do Brasil. E o Jamaica só no próximo sábado. Encerrou a participação. Vamos lá! Yeah.
de jejum.